Oi, eu sou a Carol Esprício, sou designer de interiores e nesse vídeo eu venho trazer mais 7 decorações baratas e luxuosas para você usar, parte 2. Vocês estão vendo aqui um cenário diferente do que geralmente a gente traz aqui. Carol, esse é o cenário novo? Não é, gente. O que acontece é que nós falamos aqui para vocês que iam ter algumas alterações, né? Não iam ser um cenário novo, mas algumas alterações no nosso cenário quando chegasse a nossa placa de 100 mil. Eu também programei uma live para abrir a placa junto com vocês e ela estava programada para ser entregue no dia 3 de outubro. E no dia 3 de outubro, eles me enviaram uma mensagem falando que a plaquinha ficou parada num órgão governamental e infelizmente está até agora. Então o que aconteceu? A gente já tinha feito toda a mudança do cenário e não conseguiu mostrar para vocês porque a placa não chegou. Então a gente está aqui, ó, com esse cenário meio improvisado, mas já ela chegando, vocês vão ver as novas alterações do cenário. Então bora começar esse vídeo. O primeiro item é uma coisa assim que me impressionou nos últimos tempos aí, que eu andei pesquisando e eu vi que o preço abaixou muito, que foi o espelho orgânico, né, em formato orgânico. Pra quem não sabe, é este modelinho aqui, né, que ele não é nem redondo, nem quadrado, ele tem formas diferentes, ele tem mais alongado, ele tem um pouco mais arredondado, né, mas ele não tem um formato exato, então ele é chamado de formato orgânico, né? Como vocês sabem, o formato orgânico tá entrando em tudo agora, em mesas, em tapetes, em espelhos, em tudo que vocês imaginarem. E o espelho foi uma das primeiras coisas que começou a ser lançada. E agora ele está com um valor bem mais em conta. Então, consegui trazer ele aqui para esse vídeo, né, de decorações baratas e luxuosas para vocês. Olha que lindo que ficou nesse ambiente. Esse aqui ele tem uma moldura, né? Mas tem alguns que não tem moldura. Mas ficou super chique ali nesse aparador, com alguns vasos do lado, livros, né? Ficou super legal. E por favorzinho, não esquece de deixar um like aqui nesse vídeo para o YouTube poder entregar ele para mais pessoas. O segundo item é uma coisa assim que eu observei muito nas mostras de decoração e principalmente na Casa Cor esse ano, que vocês já têm vídeo aqui no canal sobre a Casa Cor, vou deixar aqui em cima para vocês. Luzes indiretas. É uma coisa que eu adoro indicar. Era uma coisa importante para quem não tem um rebaixo de gesso, porque ajuda a iluminar um pouco mais o ambiente sem precisar estar no teto e aparecer fiação, enfim. Mas o que seriam as luzes indiretas? Fitas de LED, abajures, abajur de mesa, de chão. O de chão também é muito legal. Pendentes, arandelas. Mais um exemplo aqui para vocês é esse ambiente aqui que tem a fita de LED embaixo das prateleiras, fazendo o contorno ali do móvel. Dá para ver que tem ali uma lareira. Então, outra coisa que é super barata, acho chiquérrimo e que fica muito bonito e aconchegante são velas. Então, vocês também podem abusar das luzes de velas, que eu adoro, gente. Então, assim, super aconchegante. Esse ambiente tem até bastante luz aí, pela foto, claro que tá muito mais estourado, mas ela nem precisou trazer tantas luzes no teto, porque esse móvel aí, por si só, já ilumina muito bem o ambiente. A segunda opção aí que eu comentei com vocês, o abajur de chão, que eu gosto bastante. Ele fica super aconchegante, olha que legal essa luzinha. E dá pra ver, assim, que ela não tá iluminando só o chão, né? Igual o abajur, que ele é um pouco mais baixo, mas ele ajuda também a iluminar a parte do meio da casa. Então fica muito bonito, você pode montar um cantinho ali, fica super aconchegante. Eu gosto muito dessa opção. E ela também fica muito mais em conta. O próximo item são quadros minimalistas. Eu acho eles muito elegantes, porque eles trazem sim uma decoração para o ambiente sem pesar. Então, se você é uma pessoa que gosta de quadros, principalmente, traga então quadros minimalistas, porque eles não vão pesar tanto no ambiente, vai ser uma coisa muito aconchegante, muito legal, e eu acho realmente muito chique. Um exemplo é essa imagem aqui, que traz aí um buffet bem bonito, um ambiente bem clean e que traz dois quadrinhos ali, principalmente com a madeirinha bem próxima às madeiras que já é usado no ambiente. E ali, assim, o quadro é super minimalista e ficou muito elegante. Se fosse uma coisa muito chamativa, ele tiraria essa sensação de calma do ambiente. Uma outra opção que eu trago aqui para vocês verem, esse ambiente já tem um pouco mais de cor, um pouco mais de informação, mas tudo neutro também, tudo muito calmo. E aquele quadrinho ali,
foi uma chave que precisava, porque aquela parede já tem um revestimento. Então, se trouxesse uma coisa com muita informação, 3 quadros ou 2 quadros muito grandes, ficaria muito mais informação naquela parede. Então, trouxe um quadrinho, né, na lateralzinha, uma coisa que eu gosto muito também, uma coisa diferente. Naquela lateralzinha, o quadro é super minimalista, então preencheu a parede de uma forma bem legal. E uma outra coisa que ajudou foi a arandela ali de parede. Então, a arandela também entra nas luzes indiretas que eu comentei com vocês anteriormente. Ela também ajuda a preencher a parede ali, o que ficou muito legal e não pesou tanto o ambiente. E você trazer um quadro minimalista, um quadro super colorido, é o mesmo preço, gente. Então, às vezes, você consegue achar o quadro minimalista até no valor mais em conta. Depende do site que você vai comprar. Às vezes, até a qualidade do quadro é mais bonita, porque quanto mais cor, mais cheio, às vezes abre muito a imagem, a qualidade já não fica muito legal. Então, um quadrinho minimalista fica maravilhoso por ali. Outro item que eu acho que deixa um ambiente super luxuoso, chique, é o dourado. Dourado, claro, gente, se remete muito a ouro, né? Mas tem muita gente que fala, ah, eu acho que fica muito feminino e tal, não queria uma coisa tão feminina. Se você souber usar da forma certa, o seu ambiente fica chiquérrimo. Eu vou mostrar aqui para vocês. Olha que linda essa cozinha, super minimalista. Ela traz o dourado em formas super leves. Nos puxadores, na torneira, nos pendentes, no pezinho ali daquela banqueta. Mas olha como não tá aquela coisinha muito fofinha. Né? É uma coisa linda, sofisticada, elegante. Tem que tomar cuidado também, gente, com o tom do dourado, viu? Antigamente, coisas douradas eram muito mais caras, né? Mas hoje, a gente consegue achar muito mais coisas douradas, claro que está muito em alta, mas tem que tomar cuidado para não ser aquele dourado que é praticamente um amarelo, uma coisa super viva. Tem que ter uma qualidade ali, tá tendo muito um dourado mais champanhe hoje em dia também, um dourado escovado, que não é aquele amarelão super forte, né? Uma coisa mais leve, mais cara de joia mesmo, né? E fica uma coisa muito elegante. Essa imagem aqui já mostra o excesso do dourado, como ficar uma coisa muito forte. Então tem dourado em tudo ali, nas almofadas, nos pés da mesa, uma mesa gigantesca ali, nos abajures, nos pés das poltronas. Então tem muito dourado ali, também tem ali no varão. Então o dourado ele é legal, mas tem que tomar o seu cuidado também. Como eu falei, aquele dourado muito amarelão às vezes não traz uma elegância para o ambiente. Mas como hoje tem muita opção, a gente acha sim coisas muito mais em conta no dourado. Outro item super chique e que a gente hoje consegue achar no valor super em conta, é papel de parede. Eu acho que assim, o papel de parede, ele é legal de ser usado, mas tem que saber a estampa também. E se você souber procurar bem, a gente acha valores muito legais mesmo. Um exemplo que eu gosto muito de usar é papel de parede que imita tecido. Ficou uma coisa muito elegante, né? E o valor é super em conta mesmo, gente. Dá pra dar uma boa garimpada aí e deixar muito bonito. A instalação também faz muita diferença. Então, se ficou uma instalação mais ou menos, com bordinha saindo, com bolhas no meio, com rebarbinhas, né? Então, tomar um cuidado. Um exemplo aqui, como vocês podem ver, esse quarto ficou aconchegante, muito bonito, com um papel de parede listrado, né? Dá um tchan a mais. Acho que só colocar a cabeceira nesse quarto aqui, não tem erro, vai ficar super gostoso, super aconchegante. Um exemplo aqui nessa imagem que traz assim praticamente todas as paredes com papel de parede listrado. Ele ficaria muito bonito ali na sala de estar, mas aí já na sala de jantar ficou com muita informação. Então tomou um pouquinho de cuidado, mas a gente consegue garimpar hoje e deixar um ambiente super chique com valor super em conta de papel de parede. E se você precisa aí de um help para trazer uma decoração diferente para sua casa, que você não está conseguindo ter essa visão do diferente, a minha consultoria vai te ajudar. Eu dou várias dicas diferentes para você transformar aí o seu ambiente. Então, se você precisa desse help, é só você acessar o site carolespritz.com ou se você estiver assistindo pela TV, é só apontar o celular para o QR Code que está aparecendo aqui na tela. Outra coisa também que hoje em dia está bem em conta da gente encontrar e garimpar também são os adornos aí, coisas mais
decorativas, a gente trazer coisas um pouco mais modernas, né, para nossa decoração, porque tem decorações ali que você tem há 15 anos, você bate o olho e fala, meu Deus, minha casa tá tão moderninha, essa decoraçãozinha aqui já não tá tão legal, né? E hoje, garimpando, a gente encontra sim decorações boas. Um exemplo que eu ganhei esse vaso da Sara Decorações. Tem mais um vaso que nós trouxemos para casa também, que vai estar no nosso novo cenário, e ele custa cerca aí de 35 a 40 reais. E lembrando também que a gente tem um novo quadro aqui no canal que chama Hashtag Cachadinhos, né? Que eu encontro achadinhos na internet, trago aqui para vocês e mostro como usar. Vocês vão ver essas peças também super em conta no nosso quadro do Cachadinhos. E essa imagem aqui que eu tô mostrando para vocês, tem quadrinhos, tem cachepôs, tem vasos, né? Tem esculturas diferentes, então você pode variar aí com várias peças, não precisa pagar 500 mil reais em uma peça só e às vezes fica faltando ainda informação. Então, a gente consegue encontrar coisas num valor legal dentro da nossa paleta de cores e montar uma estante super linda assim. Próximo item, uma coisa assim que eu tô gostando muito, eu estou achando super legal, super bonito, sofisticado e tá assim num preço super legal também, são as mesas laterais retangulares. Eu acho que é assim, claro, gosto muito das redondas, aquele kitzinho com duas que fica super legal, mas as retangulares estão tomando uma forma legal na decoração agora e elas estão praticamente o mesmo preço das mesas redondas. Se bobear, dependendo da mesa redonda, a retangular fica até mais barata também. Um exemplo aqui para vocês, olha só que linda essa sala. Ela já tem uma mesinha que fica ali de frente para apoiar um copo, alguma coisa. E para não ter mais uma mesinha redonda lateral, colocaram essa retangular que ainda tem uma decoração embaixo, tipo uma estantezinha. E eu acho que assim fica super elegante. Bom, essas foram as minhas dicas de coisas mais baratas e mais luxuosas, não tão baratinhas quanto as outras, mas que está em um valor bem em conta agora também. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixa de se inscrever se você é novo por aqui e ativar o sininho de notificações. Se você ainda não me segue nas redes sociais, todas são @carolespricio e todas elas, TikTok, Instagram, Facebook, eu trago novidades por lá, eu trago outros tipos de conteúdo diferentes daqui, viu? E desse lado, eu vou deixar um vídeo que eu tenho certeza que vocês vão adorar. Um beijo e até o próximo vídeo.